passe. Maílton voltou atrás para Marcelo Freitas. Marcelo Freitas vai no passe, abriu na esquerda para Fernando. Tem bom espaço, Fernando. Lateral do Verdão avança, consegue o cruzamento. Perotti, flecha! Flecha! Maílton respirou fundo, pé direito, cruzamento na segunda trave, ele toque de cabeça, flecha! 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 A Chape vem com Darlan, conduz a bola, pé canhoto, lançamento é bom, Felipe Ferreira, ainda ele invadiu a área, pé canhoto, preparou para o chute, é flecha! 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 Flecha!